sustenta a nossa vida é a palavra do Senhor, que anima, edifica e nos traz consolação, e que une a alma humilde ao amor do Redentor. É a palavra poderosa que faz crer na salvação, a palavra do bom Criador é a guia do remido na jornada a caminho das moradas do fiel. É palavra de virtude que levanta o abatido, é espada de dois gumes, é o verbo Emmanuel. Proclamemos que Jesus não tardará em retornar, vamos sempre obedecê-lo e de coração amar. Estejamos vigilantes esperando seu voltar, pois em breve a trombeta todos vamos escutar. A palavra do bom Criador é a guia do remido na jornada a caminho das moradas do fiel. É palavra de virtude que levanta o abatido, é espada de dois gumes, é o verbo Emmanuel. Não sejamos ociosos em servir o grande Rei, mas sejamos fervorosos para sempre o atender. Com as divinas virtudes cumpriremos sua lei, subiremos para a glória lá do onipotente ser. A palavra do bom Criador é a guia do remido na jornada a caminho das moradas do fiel. É palavra de virtude que levanta o abatido, é espada.